Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Louis, né? Louis, né? É o Márcio Alexandre, o Márcio Alexandre. Kelson, como é que é? Kelson, como é que é? Terchi, como é que é? Terchi, como é que é? Vani Music, o seu blog do sempre. Uns falam mal da minha vida, mas não sabem metade daquilo que já passei. Pra ser sincero, poucos apoiaram, mas mesmo assim eu continuei. E hoje em dia me sinto bem forte, porque já caí e depois levantei. Vos disseram que tenho flow de gay, mas mesmo assim eu continuei. Essas opiniões eu só barrei, e agora vê aonde cheguei. Trabalho como um escravo pra ver se um dia eu viva como um rei. Essa estrada é bem longa, corri por gosto e por isso eu não me cansei. A minha marca eu lancei, mas mesmo assim não descansei. Eu não cantei pra ser bro do fulano, ou tá na TV, no jornal ou platina. Só penso em dinheiro, em dólares, em euros, o money pra mim é a minha aspirina. A minha conta é nova, mas já viu mais massa do que muito pai de família. Trabalho pra não ser problema, bater 100 mil kwanzas só numa tardinha na ilha. Tô no cubi carregar minha palmeira, achas que eu tô preocupado com rera? 5 mil euros gastei em pulseiras, no pulso esquerdo insignia bandeira. Sozinho tô a sair a 1 milhão, esse teu show não me faz confusão. Se queres o Guiana, o grupo no boda, não põe na minha conta, me entrega em mão. Mano, eu vou comprar pão de VX, fica tipo vivo noutro país. Ando com ninguém mais quentes da Síria, ainda exiges que troque de whiz. Faço dinheiro no sumbo no whiz, o povo paga o colégio da Luna. Ela sabe que não pode brincar, tenho obrigação de ser uma boa aluna. Vá que eu tô com o Martins de Gabana, contas gigantes com home no sana. Vivemos tipo que vamos de cana, me chama de que eu sou uma gema Guiana. Number one album, you hate it, tá onde? Ninguém mais gita, um Guiana responde. Fala uma hora de mostrar o number, maior parte desses meus haters se esconde. Mesmo sem ter impressora, o palhaço só copia. Olham nem sempre pra brilhar. Rala para a astronomia, rala para a lua estar. Porque ela é a marca, não surfa na minha onda. Porque podes te afogar. Querem saber quem eu trago? Tem que aguentar o thriller. Querem saber quem eu dei? Tem que aguentar o thriller.